Dia, muito obrigada pela tua audiência, pela tua companhia. Achei que o recadinho da professora Gedalva, ela diz: Ana, manda um abração para as três Marias, filha da assistente social Elisete, né? As três Marias, que é ouvinte nossa, elas fazem questão de acompanhar o RCN Notícias antes de ir para a escola, né? Beijão, então, para as três Marias, filhas aí da Elisete, né? Elisete Quintino. Obrigadão, viu, professora, pelo recadinho. O Roberto Oliveira Nascimento também na audiência. Muito obrigada, gente, a todos vocês. Fique à vontade, pode interagir com a gente, pode mandar o seu bom dia, pode comentar os assuntos que estamos abordando. A gente fala agora sobre o cartório eleitoral, viu, gente? Sobre o atendimento do cartório, porque o cartório eleitoral de Três Lagoas ampliou os dias e os horários de atendimento devido à aproximação do prazo final para o fechamento do cadastro eleitoral. Para os eleitores terem facilidade no atendimento, a Justiça Eleitoral de Mato Grosso do Sul determinou que os cartórios eleitorais e as centrais de atendimento ao eleitor atendam em regime de plantão no período de 20 de abril a 8 de maio. Em Três Lagoas, o cartório eleitoral começou a funcionar em horário especial neste sábado. Alguns eleitores já compareceram para regularizar o título. Vale ressaltar que quem não regularizar o título não poderá votar nas eleições deste ano. Isso, o cadastro ele precisa ficar estável, né? Então, todo ano eleitoral tem um prazo para que as pessoas façam as transferências, as revisões, tudo que impacte alguma mudança no cadastro. E o prazo esse ano é 8 de maio. Então, de hoje até o dia 8, o cartório vai estar aberto de 8 às 13 aos sábados. No domingo da véspera também e no 1º de maio também estará aberto nesse horário das 8 às 13. A procura pela regularização ainda está baixa, mas a chefe do cartório eleitoral orienta os eleitores para não deixarem para o prazo final. Nós temos um atendimento bastante regular, todos os dias, ele tem aumentado, né, do final do ano passado para cá, mas nós gostaríamos que estivesse ainda maior, porque quanto mais as pessoas se anteciparem, menos fila, menos tumulto nos últimos dias. Em Três Lagoas, mais de 4 mil títulos estão cancelados. A chefe do cartório explica quais motivos levaram a esse cancelamento. A pessoa que quer transferir o domicílio eleitoral e a pessoa que não fez o cadastramento biométrico ou que deixou de votar e justificar em três eleições, e nessa situação ela vai estar com o título cancelado. Então, essas pessoas que devem vir, ou as que precisam regularizar mesmo, alterar algum dado, casou, mudou de nome, a pessoa que queira incluir o nome social também, ela pode vir. Qualquer alteração no cadastro, ela é até esse prazo de 8 de maio. A gente tem visto que pela internet as pessoas conseguem verificar se o seu título está ok ou não, né? Sim, pela internet ela já consegue olhar a inscrição dela como está, pode baixar o e-título também e ver toda a situação dela como é que está. Agora, para regularizar, só no cartório. Se a pessoa já tiver a biometria cadastrada, ela consegue fazer pela internet. Mas se ela ainda não tiver, ela precisa comparecer ao cartório. Dona Maria José está morando em Três Lagoas há um ano e aproveitou o sábado para fazer a transferência do título. Foi para Tiferi, né? Estou de Pernambuco, há um ano que eu estou aqui. Aí eu vim do veio para Tiferi para aqui. Seu Josué da Silva é caminhoneiro e também aproveitou o sábado para regularizar o título. Para regularizar o título, né? Porque a gente tem que andar com ele em dias. Então, ainda mais a gente trabalha, né? E agora tá tendo essa oportunidade, então vim regularizar. Você não votou nas últimas eleições? Isso, por causa que eu sou caminhoneiro, né? Então, a gente teve que agora vim aqui para regularizar. O senhor pretende votar esse ano? Sim. Que agora eu estou aqui, né? Esperto.